seus inimigos e realizando sacrifícios para o Olimpo. Comecem! Rumam para a vitória. Os troianos rumam para a vitória. Espartanos rumam para a vitória. Exigimos coragem. Abastecido.
Intervenção dos deuses. Faltam 3.000 favores. Faltam 2.000 favores. Vingança. Faltam 1.000 favores. Resta 1 minuto. São 30 segundos. Um imenso poder está ao nosso alcance.